E agora, meu aqui tá falando o Davizão, pavão, pra mais um vídeo de Fortnite. E hoje, galera, eu trago pra vocês como que vocês podem estar fazendo aí, né, os desafios de espião interior pra ganhar recompensa grátis. Ô, já fico feliz quando é recompensa grátis. Então, vamos lá que é muito top, ok? Chegou agora há pouco, chegou 11 horas de desafios e basicamente são 3 de 4 desafios. O primeiro é: cumpra todas as tarefas ou espião interior. Ou seja, se você cumprir todas essas outras 3, você ganha uma bolsa, como um cheio. Boa? Beleza? E lembrando que também, ó, vai ter uma data certa, parece que é 4 dias, 4 semanas na verdade. Então, você tem 4 semanas para fazer esse desafio. Não deixa pra última hora. Então você faz os 3 pelo que eu vejo, você ganha uma bolsa. Aqui é, lembrando que tudo aqui nesse MTL, tá? De criativo, que é o interior, beleza? Faz o seu carro pegar isso. É, jogue partidas, que é o interior. Então acho que você joga 5 partidas daquele modo, você já garante. Parece pra mim um deslocamento de Natal. Não dá muito pra ver recompensas, mas quase certeza com o deslocamento. O outro é: elimine os jogadores em partida zero e espião interior. Partida zero não entendi, mas 3 jogadores você já consegue uma música. E a outra é um guarda que você ganha concluindo tarefas em partida de espião interior. 25 tarefas aí, beleza? Então aí esses são os desafios, você pode estar fazendo tudo nesse modo do espião interior, 4 semaninhas pra fazer e tá ganhando aí uma recompensa grátis, beleza? Eu espero ter ajudado vocês. Se vocês acham que não ficou muito direto, que é melhor fazer outro vídeo, eu faço mostrando pra vocês no game mesmo, quando vou fazer a missão, beleza? Muito obrigado por ver esse vídeo até o final. Deixa o like, se inscreve no canal, valeu, falou.